a roupinha que eu fiz pra minha neném. Ó, pessoal, quem lembra de uma série na Netflix, ó, que é dessa roupinha. O que é que eu fiz? Eu fiz a roupinha, ó, e botei essas duas argolas. Pessoal, tá folgado, tá? Porque ela tem muito pelo. Vira, mãe. Ó. E eu boto guia e ela sai